Olá, meu nome é Adriano e seja muito bem-vindo ao Efeito Colateral. A intenção desse vídeo é aumentar uma discussão que eu propus no vídeo anterior sobre a questão do preconceito. Hoje eu pretendo comentar um podcast que foi feito há um tempo atrás pelos canais Cássio Kennedy e Ozzy Return. Eu vou fazer um panorama rapidinho, mas todos os vídeos vão estar linkados na descrição para você poder ir lá conferir caso tenha interesse e tirar suas próprias conclusões. O Cássio e o Ozzy fizeram um hangout falando sobre a questão do aborto. Posteriormente, o Sem Neurose fez um vídeo criticando aquilo que eles haviam dito e também teve um hangout na Iniciativa Vingadores, onde foi discutida a questão do hangout que o Cássio havia aplicado no Rafael Cruz por uso indevido de imagem. Eu não tenho nada contra eles, inclusive com o Cássio eu já cheguei a fazer alguns hangouts. Nós temos pontos de discordância enormes, mas ele sempre foi bastante educado nos hangouts, a gente conseguiu discutir e nunca tivemos problemas. Mas esse comportamento educado que ele apresentou nos hangouts não costuma se repetir nos vídeos dele. Ele costuma ter uma linguagem bastante agressiva, né? Ele ataca, ele xinga. Por exemplo, no vídeo que ele fez pro Seu Neurose, ele se refere a ele como seu merda, vagabundo, viado, bosta, bandidozinho, traficante, pichador, chama o Rafael de maconheiro e por aí vai. Eu nunca falei com o Ozzy, eu nem tinha consciência da existência dele, até ter visto esse podcast sobre o aborto. Posteriormente eu acabei vendo alguns vídeos dele e até tirei um pouco da má impressão. Apesar de não concordar com muita coisa que ele fala, ele até me parece ser um cara bem intencionado. No vídeo resposta que o Ozzy faz pro Sem Neurose, ele acaba lendo alguns comentários. Dentre esses comentários ele lê o meu. E o meu comentário consistia em dizer que a conversa que os dois tiveram nesse podcast era totalmente baseada em preconceito e senso comum. Depois de ler o meu comentário, o Ozzy fala o seguinte: eu preconceituoso? Eu não acho que eu seja preconceituoso, não sou. Ser contra o aborto é ser preconceituoso? Não, Ozzy. Ser contra o aborto não te faz preconceituoso. Eu sou a favor do aborto, mas eu enxergo naqueles que pensam de forma contrária uma série de razões positivas. Existem ótimas razões para você ser contra o aborto. No meu caso, eu optei por ser a favor porque, dentro das minhas análises e as consequências, eu achei que realmente é o melhor. Mas eu posso mudar de opinião com bons argumentos. Sinta-se à vontade. Agora, Ozzy, você é preconceituoso, sim. E eu também sou, cara. Aliás, todo mundo é. Preconceito é você ter uma opinião prévia ou sem os conhecimentos necessários sobre determinado assunto. É ter uma opinião desfavorável sobre um indivíduo ou grupo sem ter uma razão para isso. Acho importante, antes de comentar, explicar uma posição. Todo mundo é preconceituoso sobre algumas coisas e em alguns momentos. Quando você reconhece isso, quando você percebe isso, você está num passo a caminho de diminuir esses preconceitos. O problema está quando a pessoa acha normal disseminar esses preconceitos, quando ela acha legal ou quando ela se nega a assumir. E sim, o podcast que vocês fizeram está carregado de preconceitos e senso comum. O senso comum, ele se caracteriza pela repetição daquilo que se ouviu ou se constata sem muita reflexão, às vezes de forma intuitiva. E muito do que conhecemos hoje é muito contra-intuitivo. Vocês falam muito durante o hangout sobre o uso do aborto como método contraceptivo. Cara, sinceramente, eu nunca vi um defensor sério que realmente está preocupado com o problema e não legislando em causa própria usando esse tipo de argumento. E mesmo que exista quem o diga, existem muitas outras razões para ser a favor. Um dos argumentos muito usados por vocês é que a legalização do aborto vai virar sem vergonhice. Banalização. Qualquer um que não quer ter filho, vai lá e arranca fora. Vamos fazer sexo, e se eu engravidar, eu vou tirar. Puro senso comum. Sim. Então, essa história que vamos ter uma explosão de aborto no dia seguinte, realmente revela enorme ignorância sobre a questão desse tema. Diversas pesquisas mostram que em países onde o aborto foi legalizado, a taxa caiu. Pelo que eu li, nos países mais ricos, num período de 15 anos, a taxa de abortos realizados caiu pela metade. E no mesmo período, em países em desenvolvimento, também houve uma queda, mas ela foi muito pequena, quase insignificante. E que 88% dos abortos realizados no mundo são em países pobres.
Eu só estou falando esses dados superficialmente para que você possa entender que isso, além de um problema social, é um problema de saúde pública. E discutir sobre isso não é coisa de gente sem vergonha, é coisa de gente preocupada, assim como vocês são. O objeto da preocupação é o mesmo. O que é diferente é o objetivo. No meu caso, por exemplo, eu sou pai. Minha esposa e eu não temos a intenção de ter outro filho e nós já conversamos sobre o assunto e é um acordo entre nós que caso ela venha a ficar grávida, aborto não é uma possibilidade. E eu não vou falar que se você não quer, não faça, mas não impeça os outros de fazer, que eu detesto esse argumento. Jamais eu pediria para minha esposa fazer um aborto exatamente pelo amor que eu sinto pela minha filha. E para mim, essa é a maior razão para ser a favor do aborto. Uma pessoa que não se sente culpada ou que não está nem aí, como as pessoas que supostamente fariam, como vocês argumentaram no vídeo de vocês, essas pessoas não merecem ter um filho. E mais do que isso, essa criança não merece tê-los como pais. As coisas estão invertidas. As pessoas não deveriam se preocupar com quem vai abortar. As pessoas deviam estar preocupadas é com quem vai ter filhos. Crianças nascem todos os dias em lares destruídos, com pais alcoólatras, agressores, abusadores, dependentes químicos, que não têm amor. Ao invés de discutirmos uma autorização para o aborto, a gente devia estar discutindo uma licença para ser pai. Pena que isso é impossível. Vocês falam no vídeo que a mulher que engravidou tem que assumir o que fez. Mas vocês falam disso como se isso fosse um castigo. Vocês acham mesmo que isso é um castigo para ela? Quem vai sofrer com isso é a criança, o inocente. Segundo vocês, as pessoas contrárias à legalização do aborto, elas estão preocupadas com a vida do inocente. O que eu vejo nessas instituições pró-vida é uma preocupação com o nascimento do inocente. Porque depois que ele nasceu, ó... Vocês sabiam que hoje existem mais de 200 mil crianças vivendo em orfanato e que um levantamento de 2011 revelou que quase 23 mil crianças viviam na rua e que mais de 3 milhões e meio estavam fora da escola aqui no Brasil? Olha só umas coisinhas que vocês falaram no vídeo de vocês. A pessoa vai lá, faz o sexo, transa, não tá nem aí, não usa camisinha, não faz uma prevenção, não faz nada. Daí tem o filho e não quer criar. É uma falta de vergonha na cara isso aí. Começa legalizando com 3 meses, depois vão aprovar até 7 meses, 8 meses. E o argumento é que isso é o limite da imundície humana. Feministas transam com qualquer vagabundo e querem pagar isso com a vida de um inocente. Imagina quantos abortos você fez. Ah, minha meta é 3 abortos por ano. Vocês acham mesmo que aborto é um procedimento simples desse jeito e a mulher vai lá e faz um aborto como se estivesse cortando o cabelo? Hipócritas dizem assim, vamos proteger as criancinhas e a criança nem nasceu e já querem matar. Esquerdistas que são contra a pena de morte são a favor que você mate o inocente. Se falar que bandido bom é bandido morto, você é extremista. Aprovando o aborto, ninguém mais vai se prevenir. E sempre que vocês podem, vocês jogam alguma burrice como se fosse algo de esquerda. Esquerda defende bandido, esquerda é abortista, coisas desse tipo, né? Eu não vou nem entrar nessa simplificação dicotômica. Mas o que eu posso dizer é que vocês estão confundindo simpatia com empatia. Nem todo mundo tem a formação moral que vocês têm. Às vezes é necessário empatia para entender o próximo. Você não precisa nem concordar, mas é necessário entender as razões pelas quais algumas pessoas escolheram um caminho ou têm determinadas opiniões, até mesmo para ajudá-las, se for o caso. Vocês desumanizam quando ignoram todas as idiosincrasias que formam o ser humano e resumem tudo isso ao grupo em que ele participa. Esse tipo de desumanização é a base do racismo, coisa que vocês dizem repudiar tanto. Mas vocês acabam indo pelo mesmo caminho para atacar coisas diferentes. Além disso, vocês chamam de burro todo mundo que vocês acreditam não ter capacidade de fazer alguma coisa importante. Mas lembre-se que burro foi um militar, um dos conselheiros de um dos maiores tiranos do mundo de todos os tempos. Às vezes um burro pode ser muito importante, para o bem ou para o mal. Não, você é burro, cara, que loucura. Uma vez eu li num livro, agora não me lembro qual,
onde havia uma explicação sobre o que é o amor do ponto de vista cristão. E nesse livro, o argumento era que o grande erro é que nós consideramos o amor como um sentimento e que o amor tem que ser visto como um verbo, que ele tem sempre que vir acompanhado de uma ação. Então, amar é cuidar, é se preocupar, é acalentar, é escutar, é respeitar, é educar e qualquer outro verbo associado a alguma coisa que é ligado a uma preocupação, que vise o crescimento, que queira o bem para outra pessoa. Isso faz muito sentido. Imagine uma mãe que diz que ama muito o filho, que vive suspirando por ele, mas que não dá um banho na criança. Se a criança tem febre, ela não se preocupa, ela alimenta mal essa criança, ela não conversa, ela não brinca, ela não dá atenção. Você acharia que essa mãe ama esse filho? Provavelmente não, né? Indo pela mesma ótica, sendo o ódio o contrário do amor, que é uma ação, um discurso de ódio seria desumanizar, atacar, xingar, fomentar a intolerância. Será que não tá rolando uns videozinhos assim? Bom, era basicamente isso. Eu vou deixar na descrição todas as referências do que eu falei. O espaço dos comentários está aberto para a gente ampliar essa discussão sobre senso comum, preconceito e aborto. Aguardo os comentários aí pra gente ter mais um bate-papo tão legal quanto foi o do último vídeo. Por hoje é só. Obrigado e um abraço. Essa é uma questão delicada, Drauzio, que a gente tem discutido há décadas da maneira mais estúpida possível, dividindo essa questão em pessoas contra ou pessoas a favor do aborto, quando não existe nenhuma pessoa a favor do aborto. O aborto em si não é um bem que uma mulher possa buscar, não é um bem que um ginecologista, que um médico desejasse para sua paciente. Toda situação de aborto é uma situação penosa, difícil para qualquer mulher. Seja que ela interromper porque a gravidez resulta de um estupro, ou seja, interromper a gravidez do esposo para evitar sua própria morte e não deixar dois filhos em casa, seja interromper a gravidez porque é uma gravíssima anomalia fetal, seja interromper a gravidez porque eu estou grávida do meu namorado aos 15 anos de idade, não era para ter acontecido isso, falhou um método anticoncepcional, minha vida vai ser virada ao avesso. As mulheres têm milhões e milhões e milhões de problemas importantes para decidir que aquela gravidez não é o momento, né? E o que a gente faz para ajudar essas mulheres? A gente simplesmente proíbe o aborto e diz que, por enquanto, portanto, se está proibido, as mulheres não têm mais esses problemas, não precisam recorrer ao aborto. Ei, minha cabeça só pensa aquilo que ela aprendeu.